A crise econômica vem afetando vários setores, mas o mercado de eventos não tem do que reclamar. Segundo a Associação Brasileira de Eventos, os brasileiros gastaram no ano passado mais de 16 bilhões de reais com festas, entre elas casamentos, que são os responsáveis em grande parte por esse resultado. Tudo seja realmente 100% inesquecível, a feira está trazendo o que há de melhor no segmento de eventos. Que festa tem graça sem os docinhos, por exemplo? Essa empresa especializada tem mais de 250 opções e as novidades de sabores são o Romeu e Julieta e o macarrão francês. A gente trata com doces elaborados e tradicionais, né? Onde a noiva tem a opção de escolha de sabores, recheios e coberturas, né? A gente atende com agendamento de horário, onde a noiva tem aquela disponibilidade de estar provando, né? E até mesmo trocando coberturas, recheios, modelos, entendeu? Aí a gente adequa tudo conforme o seu evento. O buffet, claro, também tem que ser pensado com muito carinho. E na feira, os visitantes podem conferir o trabalho de uma das empresas mais experientes no mercado. E depois, claro, é só escolher o cardápio. A gente procura primeiro escutar o que a cliente quer, o que a noiva imagina, o que a mãe da noiva, o que a sogra. Na verdade, um casamento abrange a família inteira. E depois a gente coloca nossas posições, o que a gente pode oferecer dentro das possibilidades, das condições de cada evento, de cada noiva, de cada parceiro. A decoração do ambiente da festa também é um item que muitas vezes causa indecisão ou preocupação. Que tema escolher, como personalizar? E esta empresa é especializada em resolver justamente esse tipo de questão. Primeiro nós temos que preencher uma ficha técnica, né, onde a gente vai perguntar o seu local, a sua igreja, o seu número de convidados e o seu estilo. O que você está imaginando, né? Que cores de flores, que flores. E aí em cima disso nós vamos elaborar para você um projeto, uma ideia, que nós já te apresentamos com o orçamento, né, com o valor. Aí depois que você recebe esse orçamento, se você achar que faltou alguma coisa ou que ficou demais, aí a gente vai ajustando até que fique bom. E o som? A música que vai embalar a festa até o sol raiar, hein? É nesse segmento que Eduardo trabalha há 23 anos. E segundo ele, o que vende não é apenas música, e sim emoção para quem contrata e para os convidados. A gente tem que encantar, a gente tem que causar alguns efeitos nos organismos das pessoas. As pessoas têm que se arrepiar, as pessoas têm que ter vontade de chorar, as pessoas têm que lembrar de momentos bons da vida. Para isso, uma entrevista muito bem feita, uma análise muito bem feita de repertório para a gente chegar nesses resultados que encantam as pessoas. Já a famosa lista de presentes dos noivos é o ramo de atuação desta outra empresa que também está expondo. E se a noiva chega na loja sem saber por onde começar, pode deixar com eles. Quando a noiva chega totalmente perdida, o que nós fazemos? Disponibilizamos um modelo para ela, item a item, desde enxoval de baixela, panela, taça, copos. Ela vai marcando com umas cores, ou preta ou branca. Cada noiva, por exemplo, Maria e João, tem uma cor determinada. Quando os noivos ou os convidados chegam na loja, fica mais fácil identificar. Ou ele olha pela relação, a lista de Maria e João, ou eles olham os produtos sinalizados com umas bolinhas, com uns adesivos. Daí atende tanto os clientes mais visuais quanto aqueles mais tradicionais que gostam de ver os valores na relação mesmo. E olha, para os visitantes que vierem aqui para o evento, tem uma promoção super bacana. Aquele casal que fechar toda a festa de casamento com os parceiros e expositores aqui vai ganhar uma lua de mel de 4 dias e 5 noites em Punta Cana. Mas tem que correr, viu? Porque a programação encerra às 10 horas da noite desta quarta-feira. A quinta edição do evento 100% Inesquecível esse ano está reunindo 29 expositores e mais parceiros. E foram 3 meses de organização, inclusive com reuniões mensais. Com essas 29 empresas, realmente são 100%, a gente indica um ao outro, então a gente tem uma grande responsabilidade, por isso tem que seguir essas premissas, por isso tem que participar dessas reuniões de alinhamento que a gente faz uma vez por mês. E a crise no país parece não desestimular aqueles que querem celebrar, especialmente os noivos. Claro que os orçamentos para os eventos estão menores,
mas tudo é questão de se adaptar. Está tendo bastante contatos, mas o pessoal está assim, mais cauteloso, ele quer gastar o dinheiro de uma forma bem consciente, mas ainda não estamos sentindo essa assim, não vamos fazer. O pessoal que vai fazer formatura, o pessoal que vai casar, talvez diminua o número de pessoas, invista um pouquinho menos no evento em si, mas ele acaba fazendo, né? E o corporativo, as empresas, elas tendem a fazer, porque elas precisam estar mostrando a sua empresa para o cliente, para chamar o cliente.